nos pôr. Aquele que bem que te crê voltar, que tem maneira que a gostar. Tira uma letra, eu senti tira uma letra. Epa, tira uma letra. E aí, E foi difícil, mas não consegui selecionar nome de que 10 candidatas que não era precisada. Eric, de confirmar. Por acaso que foi nada fácil, mas não consegui selecionar as candidatas. E não tem meeting que eles amanhã, 4:30. Confirmar que eles amanhã, não bacas. Que meeting que eles amanhã. Sim, sim. Normalmente foi um trabalho muito árduo mesmo. Tem que ser bom, bom trabalho, tem que estar bem preparado. Não, é nesta. Eu não sei que 10 candidatas, que ela precisa de auxílio. Eric, por confronto. Foi nada fácil, pá. Foi um trabalho árduo, consegui selecionar aqui candidatas, pá. Poxa, que ajuda de Deus. Ora, que dia é que fica nada fácil? Poxa. Fica surpreendido com o bom trabalho. É como a Nancudi, Catherine, Eric. Stefan, para trabalhar com boas ué, é boas de super. Só para lá apresentar agora, não disse estúdio próprio, estúdio para modelo de fazer foto, uma boa noite, disse estúdio, é estúdio profissional. Chega a gente na bebê, verdade. Minha amiga, não vi como é que eu vou na caixa do GX. Credo, não tenho nenhuma dúvida com bancar na porra. Espera que se entenda. Não passa na cor de barulhinho, credo, estou com pensa de churro dentro. Cura na missa e fala para nem sabotagem. Gosto que não mostre isso com uma massa. Olá, minha amiga Bussi, que não representa a personagem Elton na filme A Modelo. Brevemente, Cidade B. Olá pessoal, sou eu, Hassan Camara. Vou representar o Allen no filme A Modelo. Em brevemente, na vossa tela. Se liga. Olá, e a menina do Monteiro. Não posso também ter isso na filme A Modelo. Hi guys, it's your boy Manuel Fernandes, aka Manu. I'm gonna be in this movie as a character Stefan. It's coming soon in our South City. So, be ready. We are together. Olá, sou a Cidade Matriz da Silva. Vou apresentar o papel da personagem Catherine no filme A Modelo. A viagem será brevemente aqui em Cidade. Um abraço a todos. Olá, sou a Sara Cabral. Vou fazer a personagem Kayla no filme A Modelo. A viagem será brevemente aqui em Cidade. Um abraço a todos. Olá, sou o Mutaro. Vou fazer a personagem Eric. O filme é modelo, que brevemente será lugar do Cidade B. Olá, sou Jussi Mendes. Vou apresentar o papel Evelyn no filme A Modelo, que vai rodar brevemente na Cidade B. O Pedro. Olá, sou Inês de Carvalho. Vou apresentar a personagem Samela no filme A Modelo, rodagem brevemente na Cidade B. Olá, sou Bertone. Vou apresentar a personagem Karen no filme A Modelo, rodagem brevemente na Cidade B. Olá, sou Manuel Valer. Eu faço o organizador do filme A Mulher, brevemente, na Cidade de Deus.